Fala pessoal, beleza? Voltei rapidinho para o último clipe da noite, última reação dessa trinca do Night Shift Reaction. Tivemos uma banda brasileira, uma banda da Austrália e vamos fechar com mais uma banda australiana. Dessa vez, uma banda aí com influências de punk rock. Vamos ver, vamos conhecer um pouco mais do Smoking Martha. A Martha fumante? Confere lá. Bom, esse aqui foi o e-mail que eu recebi no dia 20 de julho da Stampede Press UK, do Rob, lá da Inglaterra, Reino Unido. E ele mandou só o single, né? Aqui tá o link para baixar. Ele é um cara que manda sempre, já há vários anos que manda coisas para mim. Aqui é o promo, que é a capa lá do... Então, eu tava lendo aqui, então, olha, fala que é um vídeo meio retrô dos anos 70. E Blondie meets AC/DC. É uma mistura desses dois artistas. Diz que é um grupo eclético. Eles têm uma pegada punk, rock também, acelerado. Então tá aqui o link pro vídeo, que a gente vai já ver daqui a pouquinho. E a Tasha é a vocalista, eu acho que é uma mulher, né? Pelos vistos. Ela fala aqui um pouquinho como é que eles fizeram aqui para esse single. Diz que eles são conhecidos fora da Austrália, na Inglaterra, já excursionaram pela Europa. Eles já tiveram um álbum lançado de 2014, o primeiro EP. Já tocaram junto com bandas como Sister of Mercy, Uriah Heep, Seether, Hardcore Superstar, Saxon, Thunder, Saliva, POD. Tocam bastante em festivais lá na Austrália e tal, mas eu nunca ouvi falar. Smoking Martha. E aqui é o canal onde está, não é o canal da banda, é Shalom Digital. Pelo que eu entendi aqui é a label Shalom Entertainment. Então eles é que estão divulgando aqui o vídeo oficial do grupo. Foi lançado agora, no início de julho, então há pouco tempo, mas já tem quase 12 mil views. Então já me inscrevi aqui no canal e é o que a gente vai conferir já a seguir. Smoking Martha com o tema Good Girls. Bora lá. Tututá, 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 Legal! Lá, lá, lá! Parece o Max quando ficar mais velho. Olha, bem legal, hein? Lá, lá, lá. A época do Patins é bem anos 80, né?
Tem uma pegada meio Queens of the Stone Age, quando eles são mais ácidos. Slime, muito legal, gostei bastante. Não mostrou a banda, né? Eu fiquei na dúvida, será que aquela moça que tá patinando é a vocalista, né? Em nenhum momento alguém cantou ou apareceu algum músico no clipe, mas eu gostei, eu achei super bem feito, parece até cenas de um filme, mas não, fizeram de propósito pro clipe. A música eu achei bem legal, assim, como eu falei, me lembrou algumas músicas do início aí do Queens of the Stone Age, quando eles aceleravam um pouquinho aí com Dave Grohl na bateria. E claro, com certeza tem alguma coisa de punk rock de influência, mas não tá assim muito visível, né? Eu acho que é uma banda de... eles falavam ali uma mistura de Blonde com AC/DC. Tem que ouvir mais coisas deles para entender se realmente é essa pegada. Mas eu gostei da vocalista, gostei da pegada, super simples, mas bem feita. Assim que eu acho que não precisa, não é... Eu admiro a técnica, né, a composição e tal, mas às vezes uma coisa super simples resulta também. Também gosto de coisas que são diretas ao ponto, e eles me pareceram assim, né? Como é que chama o nome da música mesmo? Good Girls, as garotas boas, da Marta Fumante, Smoking Marta. Eu gostei da Smoking Marta, olha, entre as duas australianas, eu gostei mais dessa. Mas vocês vão ter que esperar a minha próxima trinca de reações para saber aí quem ganhou. Se é o grupo australiano ou o grupo brasileiro. E eu quero saber de vocês, deixa aí a sua opinião nos comentários. Não esquece de voltar na enquete aqui mesmo no YouTube, na tab da comunidade. Você vai ver a partir de amanhã, sábado, já vai estar lá. Fica durante uma semana, você vai poder votar num desses três clipes. E é sempre bom saber a opinião de vocês, porque eu vou revelar o vencedor na próxima trinca que eu fizer, e vai ser referente ao mês agora, né? Tenho recebido uns quantos vídeos, mas estou nessa média entre 20 a 30 clipes que eu recebo todos os meses, então vou continuar fazendo aí até o final do ano, e depois logo se vê se eu continuo ou não, mas para já esse é o Night Shift Reaction com três reações mensais para vocês conhecerem, assim como eu, novas bandas, novas músicas, coisas recentes que estão acontecendo aí pelo mundo afora. Valeu por acompanhar, até a próxima.